O assunto agora é agricultura. O Brasil deve fechar a safra 2020-2021 com uma colheita recorde de grãos e aumento de quase 8 milhões de toneladas em relação à safra anterior. Os dados são da Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab. A produção brasileira de grãos 2020-21, em fase inicial de colheita, deve registrar recorde de 264,8 milhões de toneladas. O número representa um aumento de 3,1% em comparação com a safra anterior 2019-20. Temos uma legislação ambiental que nos defende de todas as quaisquer excessos, permitindo que nós estejamos num contexto muito forte de defesa do meio ambiente. A soja continua sendo a principal cultura cultivada e representa cerca de 50% da colheita de grãos no país. A produção da oleaginosa pode atingir quase 134 milhões de toneladas. Se a gente olhar para a Europa, para a China, para outros países asiáticos, todos eles só têm produção de frango, de suínos, de leite, porque se alimentam da soja e do milho brasileiros. Ou seja, nós representamos uma parcela da segurança alimentar do planeta de forma essencial. Outro grão de destaque é o milho. A produção total está estimada em 102 milhões de toneladas. Para essa cultura, o cenário hídrico melhorou em dezembro. No caso do arroz, o aumento de área foi menor do que o esperado. Assim, a produção nacional deve atingir cerca de 11 milhões de toneladas.